Vereador, qual a sua avaliação da sessão ontem na Câmara Municipal de Pedreiras? Olá a todos. Foi, como sempre, uma sessão meio polêmica, né? E tem que ser assim mesmo, tem que ser discutido todos os assuntos de interesse do município de Pedreiras. E foi abordado alguns assuntos, né? Um dos principais assuntos também foi em relação à fala da secretária de administração, a Socorro Rios, em relação ao governo do Estado, né? Alguns vereadores se posicionaram, claro, individualmente, né? A opinião de todos. Eu, particularmente, não dei a opinião em relação a esse assunto, porque, assim, ela é uma secretária municipal e, com isso, ela tem o direito de se posicionar, dar a opinião dela em relação a qualquer tipo de assunto, mesmo que seja um assunto a nível de Estado, né? Então, não vi nada demais na colocação dela, eu não vou entrar no mérito da questão de dar a opinião em relação a ser a favor ou não a relação ao que ela falou, mas ela tem o direito, sim, de se posicionar e dizer o que achou, o que deixou de achar em relação a determinados assuntos. O senhor tem feito alguns projetos e esses projetos, infelizmente, não têm sido executados. Acredito que até algum deles estão engavetados. Como é que você vê isso? Não, assim, é meio complicado, né? Cada vereador, cada sessão, a gente tem N indicações, né? Pedindo uma melhoria para ruas, para povoados, iluminação pública, para algumas indicações e requerimentos são feitos semanalmente lá. Então são vários. Então eu acho humanamente impossível e financeiramente impossível que um prefeito acate todos esses pedidos, né? Então, os vereadores de primeiro mandato é mais complicado. Pensa que, assim, se eleger o vereador, a gente faz o que a gente quiser. Não é assim, né? Existe uma demanda, existe uma limitação financeira do município para poder acatar em alguns projetos. Então, o prefeito, ele faz, tipo assim, uma triagem e algumas coisas prioritárias e com isso ele acata o pedido do vereador ou não. Assim, é complicado. Já tive algumas indicações atendidas, outras não, mas eu acho isso normal, isso faz parte da administração pública, até porque o município de Pedreira não tem esse recurso suficiente para atender a todos os pedidos dos vereadores. A sua avaliação do governo honra e trabalho? Não, assim, como assim a gente fala, né? Não está como ele queria que estivesse. Eu sempre tenho conversado com o prefeito Antônio França, o sonho dele é para estar muito melhor do que está, né? Não é fácil administrar um município como Pedreiras, não é fácil, não é muito complicado. O Brasil passa uma crise horrível financeira, então isso afeta tanto o Estado como principalmente os municípios. Então não basta a gente querer fazer, né? Tem que ter como fazer. E financeiramente, o município de Pedreiras hoje está inviável. Então, hoje em dia, já é visto como um bom prefeito, aquele prefeito que põe a folha salarial em dia. E não era assim que a gente queria, né? A gente queria ver projetos, a gente queria ver a cidade toda asfaltada, com obras em todos os lugares. Mas, infelizmente, o país passa uma crise horrível e os municípios são que pagam o pato em relação a isso.